buddy. You lost? He was at the train station. I just thought you'd bring him home and talk me into keeping him. Tomorrow morning, I'm going to find out exactly where he belongs. Demais para você e não seria divertido para mim. Não, eu acho que eu vou espancar você. O que é aquilo? Aquilo é o policial Lewis. Divisão de cães de San Diego. Estão todos presos. Todo mundo para a parede, em fila. Coloque as mãos na cabeça e afastem as pernas. Ele é maluco. Eu não estou brincando não, hein? Estou falando sério. Um comando meu e ele arranca o pescoço de vocês. É melhor ir para a parede agora. Estou morto de medo. E vocês? Sai fora. Vai embora daqui. Você é durão, hein? Isso, garoto. O cachorro dele senta, rola e fala. Um herói das telas. O que você é? Alguma aberração do show de cachorros do circo? Terá que aprender a ser herói na vida real. Aí, Connor. Novidades sobre seu cachorro bombeiro. Ele tem medo de fogo. O cachorro bombeiro. Você é um cachorro muito estranho. Waffles, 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 waffles. Isso! Waffles de sábado de manhã. Eu amo a Debster. Vá com calma aí. Waffle é para ser saboreado e não inalado. Esse é meu meio-irmão, Carlos. Fala oi, Carlos. Oi, Carlos. Ele é bem legal para um gato, o que ajuda, já que ele é praticamente meu único amigo. Estás preparado para uma bomba? Manda aí. Vocês duas aí, andem junto com o resto. As Aventuras de Hubert, o Cão Herdeiro. Um lugar que o mundo esqueceu. O que é isso? É só um hotel velho. Acha que eles têm dono? Se tivessem, acho que iam estar aqui? Melhor que na carrocinha. Um sonho que dois irmãos vão realizar. Tá pensando na mesma coisa que eu? Ah, tá. Agora vamos sair por aí salvando tudo que é cachorro abandonado? Um hotel bom pra cachorro.